Olá, aqui Marcelo Cicoli, corretor de imóveis. Estou em Santa Maria, DF, para mostrar uma chácara de 5 mil metros quadrados para venda dentro de um condomínio. Estou aqui pisando no DF, mas a poucos metros já é a divisa com o estado de Goiás. Na sequência dá para ver umas filmagens aéreas e terrestres que eu fiz. Imagino que aqui seja um local bacana para fazer um refúgio de final de semana, para encontrar os amigos, tomar um banho de piscina, encontrar o pessoal da igreja. Então uma área muito legal em Santa Maria, DF. O acesso é feito em asfalto até a porta aqui do condomínio. Acompanhem comigo mais detalhes técnicos e as belas filmagens aí na sequência.